aí, muito obrigado por ter acessado o meu canal e espero que tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like e inscreva-se aqui no canal. Na tela você está vendo o jogo. Olhou para a área, fez o cruzamento, bola perigosa. O pet da BM Pass. Chega com pino na chance do gol e ele fez! Gol do Ceará!